São 12 horas e 18 minutinhos, nós já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo para falar de um assunto muito bacana que fomenta a cultura e principalmente a informação aqui na nossa capital. Afinal de contas, Márcia Lasmar, como é bom ler, como é bom ter acesso à informação por meio da leitura, e isso precisa ser incentivado, precisa todos os dias ser fomentado aqui. Amaral, e como precisa? E a Biblioteca Cultural Casarão de Ideias realizou uma campanha, olhe só você, de arrecadação de livros voltados às artes, e o acervo possui mais de 4 mil títulos disponíveis para os visitantes. Não tem desculpa, hein? Vamos ver aqui na tela. A campanha começou no dia 7 de janeiro. A ideia é melhorar o acervo com obras relacionadas às artes. Em uma semana de campanha, foram doados mais de 200 livros. A campanha Doar é Compartilhar Conhecimento, que a gente deu essa temática, é isso, é proporcionar que mais pessoas possam ter acesso a esses livros, né, de cultura, teatro, dança, música, todas essas linguagens, que é difícil aqui no estado. No Casarão de Ideias, livros de dança, teatro, música e literatura. São mais de 4 mil exemplares. No espaço, a decoração também é artística. Pelas prateleiras, bonecos, dançarinos, personagens da literatura e objetos que simbolizam culturas. Esse homem é um dos frequentadores do local. Por aqui, ele pode tirar algumas horas do dia para fazer o que mais gosta, ler. Nessa biblioteca, o que me atrai é a qualidade da informação. Que dentro dos vários fazeres artísticos, dança, teatro, artes visuais, cinema, ela abrange quase que com um todo, né? E além de tudo, tem um material que a gente não encontra em outros lugares, realmente. E no meio de tantas obras literárias do Casarão, algumas antiguidades dos anos 60 a 90 e até publicações raras como essa, com apenas 1000 exemplares no mundo. É impressionante encontrar uma obra aqui de Samuel Beckett aqui no Casarão. O espaço cultural Casarão de Ideias funciona de segunda a sexta, das 8 da manhã às 6 da tarde. Olha aí, tem que incentivar a leitura e principalmente a gente tem que ter curiosidade para saber qual era a missão dos artistas, o que, que eles faziam e como era o pensamento deles nessa época. 12 horas e 21 minutos, você que está aí do outro lado, olha só, gente, começa aí, começa o processo de mototaxistas em Manaus, e quem vai trazer a informação para a gente é a repórter Roberta Cunha. Começaram as inscrições. Prestem atenção aos mototaxistas que estão irregular aí, que o momento de se regularizar é agora, uma outra oportunidade que a Prefeitura está trazendo. Roberta Cunha, olá. Olá, Márcio. Olha, a entrega do edital está sendo realizada na Maceió, na sede da SMTU e também na Avenida Torquato Tapajós. Dessa vez, 1.635 mototaxistas devem ser licenciados. E o que muda dessa licitação em relação à anterior é que dessa vez não é obrigatório a entrega do certificado do curso de mototaxista, que é realizado pelo DETRAN. Esse certificado deve ser apresentado somente no ato da assinatura do contrato, ou seja, 180 dias depois da emissão do resultado dos aprovados. A gente vai conversar aqui com um mototaxista que já se regularizou, passou no processo de licitação. Olá, o que, que mudou de lá para cá, desde que você se regularizou? Até agora não mudou quase nada, porque não tem fiscalização, entendeu? O pessoal pirata são, bem dizer, mais do que os que são legalizados. Então, falta corrida pra gente, porque é muita gente na rua rodando. Que você vê, se passa 4, 5 motos na rua, 3 é pirata, entendeu? E aí só aumenta, o que aumentou mesmo foi a taxa pra gente pagar. Nós pagamos a licitação lá na SMTU em setembro, agora em janeiro já tem que pagar de novo, entendeu? Então, fica difícil desse jeito. As taxas chegam a quantos valores? Nós, quando eu fui fazer a vistoria na SMTU, eu paguei R$ 275,00. Agora, diz que deu uma baixada, mas vai ser R$ 167,00, se não me engano. Já vi falar de R$ 167,00. Aí tem mais um emplacamento da moto no DETRAN, também, que já chega aos seus 400 e pouco, né? E aí, é desse jeito. O movimento em janeiro é daquele jeito. De fraco? Fraco. E aí a gente que se aperta, pagando prestação de moto ainda, que é tudo financiada pelo banco.
E aí, a mudança é desse jeito. Tá bom, muito obrigada pelas informações. Olha, Márcia, e outra coisa que muda também é a segurança, né, das pessoas que costumam usar esse tipo de transporte. Vale ressaltar que é interessante que a pessoa, antes de pegar um mototáxi, pergunte: você tem habilitação? Peça para mostrar, porque há problemas em que, e casos em que muitos mototaxistas fazem esse tipo de serviço, sendo que nem habilitação tem. E de acordo com o presidente da SMTU, essa fiscalização será mais intensa depois que o segundo processo licitatório for concluído, viu? Quem é irregular será proibido de circular pela cidade. Eu volto com você no estúdio, Márcia. Obrigada, Roberta Cunha. É assim que vai organizando as coisas. Tem que realmente esperar aí que o processo vá acontecendo, que todo mundo vá se regularizando devagarzinho para poder a prefeitura, afinal de contas, encerrar com todas as atividades clandestinas. E a gente tem que escolher o que está regularizado. O programa agora está terminando. Obrigado pela sua participação ao longo de mais esta edição. Amanhã tem mais às 10h50. A gente volta a se encontrar. Boa tarde, até amanhã.